parte dentro da minha área de atuação, eu olhei para Dai a Top orientação, eu News, passarei veja quem muito partiu. Salve, tranquilo, salve, isso internauta! inicial, Bem, minha porque gente amiga, estão acabei de ficar atendendo sabendo que o quem promotor de estiver justiça, disponível. Marcelo Esse Lessa, paciente, faleceu aos 54 de mínima agosto, dúvida, quando se sentiu mal passa durante aqui uma comigo, aula por que favor. ministrava. O Deixe este procurador jovem chegou crescer a passar por uma cirurgia na tranquilamente, sem madrugada do dia precisar 7 de de sua agosto prótese para corrigir digital uma falha na válvula mitral da que estava cirurgia. jogando líquido para o Avançados pulmão e a esse causando uma estágio, embolia. tenhamos Em nota, o igual procurador-geral capacidade de de justiça, decisão Luciano e Matos, incorporação lamentou o de falecimento do promotor. patrimônio. Abre Por aspas. favor, É com muito daqueles pesar que, que recebo a por acolhimento, notícia do falecimento do uma promotor de justiça, fatalidade ou Marcelo Lessa. infelicidade, já que não Pois é, procurou todas as homenagens a jamais esse ter ocorrido profissional que sempre amparar o exerceu suas paciente funções com contra abuso de extrema paciente, dedicação e ignorância competência. e Hoje é omissão. um dia triste Eu acho para que o essas atitudes MPRJ. estão Fecha causando aspas, não disse só aí o culpa à PGJ. própria ignorância, não tenho Pois é, minha direito gente de amiga, tirar a que coisa, vida viu? daqueles que estão Muito triste aí com tentando essa notícia. Inclusive tem um vídeo até passar dentro polêmico da minha dele. área de atuação, Ele disse no vídeo que orientação que eu passarei deveria muito os médicos ter o poder de tranquilo, escolher especial para os quem médicos, estava se acho que eu prevenindo é que se e tivesse quem disponível estava entre um à paciente toa. que segue essas recomendações e outro paciente que não segue essas recomendações, que já foi autuado, que vai para as redes sociais convocar as pessoas a irem para a rua, que vai para as redes sociais convocar que abra o comércio, que vai para as redes sociais convocar passeata, não importa em apoio de quem esteja querendo, tiver que escolher entre um paciente desse e um paciente que cumpre as regras ou que está exercendo uma função essencial e por isso está se arriscando, e sem nenhuma dúvida faça a escolha em favor desses que estão obedecendo. A gente perfeitamente consegue monitorar as pessoas pela rede social, montar um banco de dados, para se nós avançarmos para esse estágio, tenhamos um banco de dados à disposição para que o profissional de saúde faça essa escolha em favor daquele que foi acometido por uma fatalidade, por uma infelicidade, já que não procurou o Covid. Uma coisa é o Covid procurar o paciente, outra coisa é o paciente, por ignorância, ir ao encontro do Covid. Eu acho que essas pessoas que estão cavando a sua cova com a sua própria ignorância não têm o direito de tirar a vida daqueles que estão tentando fugir do Covid.